Olá, eu sou o Leandro, professor de ciências. Falarei sobre o assunto resíduos sólidos e poluição. Bom, estamos falando de causa e efeito, onde a causa são os resíduos sólidos gerados exageradamente, na maioria das vezes, pelas sociedades, e o efeito mais negativo deles, por esse acúmulo, por essa produção excessiva, é a poluição. Bom, nessa figura nós temos o globo terrestre afundado em resíduos sólidos. Isso representa essa situação de consumo excessivo que nós vivemos, de geração excessiva de resíduos sólidos e a nossa incapacidade de encontrar uma destinação adequada. Nessa outra figura, levando mais em conta o aspecto social, ambiental também e turístico, um ponto turístico importante do Rio de Janeiro, a Baía de Guanabara, onde nós podemos observar ao fundo o Morro do Pão de Açúcar, e sendo um ponto turístico, a gente pode observar um excesso de resíduos sólidos de sujeira, né, acumulado nesse ambiente. E agora, do ponto de vista ambiental e ecológico, estamos vendo uma ave alimentando seu filhote com sacos plásticos. Certamente vai se contaminar, pode até levar à morte desse filhote. Infelizmente, é uma cena muito comum. Enquanto nós produzimos resíduos sólidos e não damos a destinação adequada para eles, a gente pode promover a poluição. A gente pode levar à poluição. A poluição acontece quando o ser humano, por meio de colocar algum resíduo ou alguma substância, muda as características do ambiente e promove e provoca algumas reações, algumas consequências negativas, como, por exemplo, matar os seres vivos que estão ali, plantas e animais. Ou seja, reduz a diversidade de seres vivos naquele ambiente. Para facilitar os estudos e a gente entender o assunto, a poluição pode ser dividida em alguns pontos: poluição do solo, poluição da água, do ar, poluição visual e térmica. Bom, observe que essas formas de poluição nunca acontecem sozinhas, isoladamente, sempre associadas a um outro tipo. Como, por exemplo, nessa figura, resíduos sólidos jogados diretamente no solo. Isso caracteriza um lixão. Lixão, se houver matéria orgânica, tem a formação de chorume, que é aquele líquido escuro, mal cheiroso, tóxico. Se houver chorume, ele vai infiltrar no solo e contaminar o lençol freático, ou eventualmente escorrer pelo solo e contaminar algum rio que pode se encontrar próximo a esse ambiente. Então, é mais de uma forma de poluição. É poluição do solo, pode ser poluição da água, é poluição visual, porque não é uma cena bonita de se ver. Porque sabemos que esse tipo de situação está relacionada com o acúmulo, a criação de vetores de doenças, como, por exemplo, baratas, ratos, moscas. Nessa outra figura, um rio, o Rio Pinheiros, em São Paulo, com resíduos sólidos no seu interior, que pode ser poluição da água, poluição visual também. Nessa outra figura, uma queimada de uma floresta, poluição de fumaça. Fumaça com gases que podem fazer mal para os seres humanos e outros seres vivos. Então, nós temos poluição do ar, poluição térmica também. Bom, resíduos sólidos lançados diretamente no ambiente em forma de lixão, como a gente pode observar, abaixo nós temos uma mancha escura que caracteriza o chorume escorrendo e contaminando o lençol freático. Sobre o solo, escorrendo em direção a um rio, a um lago, a um corpo d'água que se encontra do lado da casa, o chorume também está o contaminando. E do lado esquerdo do lixão, fogo. Então, múltiplas formas de poluição: poluição do ar, poluição do solo, poluição da água, poluição visual, poluição térmica. Então, na prática, é assim que a poluição ocorre: vários tipos ao mesmo tempo associados. Bom, uma cena infelizmente comum, mas não deve ser comum. Muitas pessoas naturalizam essa cena, mas não deve ser vista como natural, como correta. As ruas do nosso país, das cidades, dos municípios, cheia de resíduos sólidos. Ou seja, as pessoas consomem um produto, como por exemplo água, como por exemplo um salgadinho, e jogam as embalagens fora, sujando o chão dos municípios, das cidades. Esse ato tem consequências negativas muito graves. Em primeiro momento, a gente pode citar, por exemplo, que em ocasião de chuvas,
pode haver o entupimento do bueiro, da rede de drenagem de água de chuvas, e pode levar à formação de enchentes. Uma outra situação é esse resíduo sólido penetrar, entrar no bueiro, ir para o córrego e depois ir para os rios, ali matando algumas espécies, né, poluindo o ambiente aquático, diminuindo a diversidade. Muitos peixes podem se ferir com isso, como por exemplo alguns mamíferos aquáticos, peixes, entre outros. Bom, um outro tipo de resíduo sólido, muito importante, principalmente no aspecto negativo para a população consumidora do modo geral, são os agrotóxicos. Muitos proprietários rurais de grandes fazendas utilizam os agrotóxicos para aumentar a produtividade dos seus cultivares, como de cana, soja, milho. No entanto, esses produtos eles se acumulam no ambiente, tanto no solo quanto no ar e na água, e acabam contaminando os seres vivos que vivem nesses ambientes. Quero chamar a atenção para a água. Contaminando a água, ela pode contaminar, por exemplo, os animais que estão vivendo ali, peixes, mamíferos aquáticos, promover a morte desses animais, contaminar as pessoas que se alimentam desses animais, como peixes, por exemplo, contaminar algum gado, por exemplo, ou outro tipo de animal que eventualmente pode beber essa água. E em algumas situações também, a água de rios contaminados por agrotóxicos podem servir como fonte de água de abastecimento público e promover tanto a contaminação de toda uma população que depende desse corpo d'água. Bom, aí surge uma questão, mas o tratamento da água, da estação de tratamento de água, não é o suficiente para remover metais, agrotóxicos? Não, não é o suficiente. Não é o tipo de tratamento que remove esse tipo de resíduo. Bom, algumas fotos agora da forma na qual é colocado o agrotóxico nas plantações. Aqui, individualmente, uma pessoa borrifando sobre uma plantação. Nessa figura abaixo, um avião pulverizando uma área de cana. Esse tipo de pulverização, ela é muito complicada, gera muitos danos, porque uma rajada de vento pode transportar esse ar, esse vento, em direção à cidade. Um outro caso importante também no aspecto negativo, a pulverização do ar dessa forma por meio de aviões pode matar insetos polinizadores. Esses insetos, eles polinizam árvores para poder, em algum momento, gerar frutos e outras sementes para poder multiplicar essa árvore e aumentar a área verde. No entanto, matando esses insetos atrapalha esse processo. Muitas pessoas que desenvolvem atividades de criação de abelhas, apicultura, também tem os seus negócios prejudicados com a pulverização por meio de avião, porque mata grande quantidade das abelhas. Bom, e essa outra figura, a pulverização por meio da utilização de uma máquina agrícola. Bom, uma forma de mostrar a forma na qual os agrotóxicos no solo, presentes no solo, podem contaminar os corpos d'água é por meio dessa figura. Então, um solo contaminado por agrotóxicos após uma chuva, essa água da chuva pode infiltrar no solo, carregando esses agrotóxicos até contaminar o lençol freático. Do lençol freático, essa água contaminada vai em direção aos rios. Uma outra possibilidade é essa água não infiltrar no solo e escorrer por cima do solo, chamada de água de escoamento superficial. E essa água vai transportando os agrotóxicos também até o rio. Chegando lá, como eu disse, pode trazer sérias implicações negativas, como contaminar uma população que ingere água de abastecimento desse rio, animais que matam a sede nesse ambiente e animais aquáticos, como peixes e outros animais também. Nessa figura à direita, nós temos um exemplo de água de escoamento superficial. Ela não está infiltrando no solo, ela está escorrendo por cima do solo, terminando nesse pequeno ralo. Isso pode acontecer também, ao invés de terminar nesse ralo, pode terminar num corpo d'água como um rio, por exemplo. Bom, muitas empresas, elas produzem uma quantidade muito grande de resíduos. O tratamento de alguns resíduos é caro. Tentando evitar gastos excessivos, a empresa, ao invés de levar a um descarte adequado, ela simplesmente joga fora no meio ambiente esse resíduo, e esse que é o descarte ilegal de resíduos industriais. Infelizmente, é uma prática muito comum historicamente, infelizmente até atualmente, muitas empresas, de forma inescrupulosa, promovem esse tipo de ação.
Uma outra forma de descarte ilegal de resíduos é por meio de efluentes industriais. Efluente é o descarte de resíduos dissolvidos em água por meio de tubulações. Segundo a lei, é permitido o descarte de alguns efluentes, mas após um certo tratamento que remova grande parte das impurezas. Certamente, essa figura que nós estamos vendo não está de acordo com a lei. Percebam que esse efluente liberado tem uma coloração muito escura, certamente tem muitos resíduos que não deveriam estar ali. E promove a contaminação do corpo d'água, consequentemente, morte de animais e prejudica toda a população que depende desse corpo d'água. Bom, um outro tipo de contaminante muito agressivo são os metais pesados. Metais pesados, e muitas vezes, estão entre as substâncias mais tóxicas no que se refere à contaminação dos seres humanos. Como exemplo, nós temos o chumbo, o mercúrio, o crômio, cádmio, níquel, lítio. Dentre esses que eu citei, esses quatro primeiros estão entre as substâncias mais agressivas, que em pequenas concentrações já é o suficiente para matar seres humanos. Bom, historicamente nós temos vários problemas, temos até hoje, né, de contaminação com metais pesados. Um caso, que pode ser destacado é um acidente na Baía de Minamata, no Japão, onde no começo do século XX, uma indústria lançava muitos resíduos de mercúrio nessa baía, e contaminando os animais aquáticos, moluscos, peixes, e muitas pessoas ingerindo esses animais aquáticos acabaram se contaminando. E por volta de meados do século XX, 1950, assim, 55, 56, estourou, começou a aparecer mortes humanas. De um modo geral, no final, foi contabilizada a morte de 700 pessoas. E quase 3 mil pessoas desenvolveram o mal de Minamata, que são vários problemas, dentre eles problemas mentais, neurológicos, problemas nos órgãos sensoriais, como dificuldade de visão, na visão, dificuldade na audição. Bom, ainda falando sobre agravos, sobre problemas na saúde pela ingestão de metais pesados, nós podemos citar também depressão, estatísticas altíssimas de mortes, de suicídio de pessoas que acabam, infelizmente, ingerindo excessivamente metais pesados. Problemas sensoriais, como auditivos e visuais. Distúrbios no sono. Osteoporose. Bom, a osteoporose é uma redução na densidade dos ossos. O que significa isso? Os ossos, eles ficam porosos, eles ficam quebradiços, que num pequeno acidente pode ser o suficiente para levar a uma fratura. Convulsões também. Bom, no que se refere a queimadas, à poluição do ar, nós temos uma figura de uma queimada de cana e abaixo a fuligem que é gerada, um tipo de poluição muito comum na nossa região. Bom, à direita nós temos uma foto na cidade de São Paulo às 2 da tarde e não é tempo chuvoso. Isso foi motivado graças a uma fumaça enorme, uma nuvem enorme de fumaça de queimadas provenientes da região norte do país. Isso ocorreu um pouco depois do dia 10 de agosto de 2019, que foi chamado Dia do Fogo. Nesse dia, vários produtores rurais, de modo irregular, colocou fogo em áreas da floresta amazônica. Queimadas também de outros produtos, como por exemplo de pneus e plásticos derivados do petróleo, eliminam substâncias altamente tóxicas que, conforme estamos observando na figura abaixo, uma pessoa com a mão no nariz, ou seja, é agressivo para o sistema respiratório, e uma pessoa com a mão no olho, ou seja, agressivo para os olhos. Nessa figura à direita, uma chaminé industrial liberando uma fumaça rica em vários compostos, que depende muito da sua atividade, né? Bom, no que se refere à poluição das águas, muitas pessoas e municípios, de um modo geral, jogam resíduos no solo. Por ocasião da chuva, esses resíduos são transferidos, são conduzidos até o corpo d'água, e ali promove a sua poluição e a degradação de toda a vida que vive nesse ambiente. Na figura abaixo, nós estamos observando uma tartaruga com um canudo, com canudinho
nas fossas nasais. E um ambientalista na tentativa de remover esse canudinho. Na figura no canto superior direito, um corpo d'água totalmente contaminado com resíduos sólidos, como canudinhos, sacolas plásticas, e abaixo, um descarte industrial de pneus. Bom, muitas atividades industriais que trabalham com substâncias tóxicas, às vezes por meio de vazamentos, de acidentes, ocorre a contaminação do ambiente. Como, por exemplo, muito comum nas plataformas offshore que ficam em alto mar, de extração de petróleo. A atividade rotineira desse tipo de indústria já polui, já contamina aquela área que fica ao redor da plataforma. E na figura da direita, nós temos um vazamento de petróleo em alto mar, que trouxe, além de contaminar o alto mar, né, trouxe para a região da praia todo esse resíduo. Bom, pessoal, esse é o conteúdo que eu queria transmitir. Espero que tenham gostado e bons estudos a todos.